Ricardo, seja muito bem-vindo ao nosso evento relacional Dia Jardim. É o nosso segundo dia, um evento só dedicado ao jardim. Desta vez com uma novidade, vamos ter o espaço físico e o espaço digital. Ou seja, em todas as lojas do nosso país, temos todos os dias a partir das 10 da manhã, seja demonstrações de produto, workshops, bricoaulas, ou momentos eu faço com os nossos vendedores especialistas. Hoje, podem-nos acompanhar também aqui no Facebook e no Instagram do Ramelan Portugal, e temos aqui um momento um bocadinho diferente, um Repair Café. Repair Café aqui com Rafael. Rafael e o Gustavo, sim. Certo? Rafael, muito bem-vindo, outra vez. Obrigado, mais uma vez. Mais uma vez, para explicar aqui um bocadinho a quem nos segue, aqui um bocadinho até a parte da economia circular e o que é o Repair Café, como é que nasceu, a ver se também conseguimos aqui alguns voluntários. Sim. Bem, o Repair Café basicamente é uma ideia que nasceu na Holanda já há alguns anos e apareceu aqui em Portugal connosco, com o Repair Café Lisboa, aqui há cerca de 6 anos, vai fazer agora 6 anos. E o que é que nós fazemos? O que nós fazemos é promover a economia circular através de um dos R's da economia circular, que é o R da reparação. Há a reciclagem também, a reutilização, mas nós focamos na reparação. E o que é que nós vamos hoje fazer? Hoje vamos reparar, para vocês perceberem essa parte. O que é o Repair Café também? É basicamente um momento em que se juntam muitas pessoas, muitos voluntários. É um movimento de voluntários, basicamente, isto é importante dizer, e basicamente é um convívio em que nós ensinamos, nós os voluntários, ensinamos como reparar. Portanto, as pessoas... É um bom momento. É assim um momento de convívio engraçado. Agora estamos outra vez, a pandemia está a desaparecer um bocadinho, estamos a começar a retomar com máscaras, com algum cuidado, mas o Repair Café, a parte mais importante mesmo é as pessoas terem prazer em reparar as coisas e perceberem. Podem aprender, perderem o medo, porque muitas vezes as pessoas pensam que está estragado, não vou deitar fora, e realmente a maior parte das coisas são reparáveis. Uhum. Quebrar também um bocadinho aquele facilitismo de comprar uma máquina nova, não é? Completamente. Hoje em dia, muitas máquinas acabam por ter uns preços também mais reduzidos, acaba por ser muito mais fácil mandar fora lixo e comprar uma nova. Sim. Mas às vezes são coisas super simples, não é? E isso tem um impacto enorme, ou seja, o nosso planeta, se qualquer coisa que se estraga, nós deitamos fora para comprar outra, quer dizer, houve ali um esforço e uma quantidade de energia, não é? Enorme investida naquele objeto, que depois é deitado fora. E o próprio reciclar, muitas vezes as pessoas entendem que o reciclar também faz parte da economia circular, mas o reciclar exige energia, ou seja, vamos ter que gastar muito mais energia para transformar aquele plástico outra vez num objeto. E sendo assim, se nós conseguimos reparar, às vezes são coisas minúsculas, pequenas, às vezes vão reparar hoje, que realmente às vezes são coisas muito pequenas e é só um bocadinho de tempo e é só ter algum cuidado. Às vezes chega a ser só a limpeza da há da coisa, máquina. Há coisas. Muitas vezes. Muitas vezes. Muitas vezes acaba por ser a limpeza, não é? É isso mesmo. Estava há um bocadinho a falar das torradeiras, não é? Muitas vezes aparecem-nos lá torradeiras que o piezo, que não é o piezo, é o eletroímã, muitas vezes está apenas sujo, ou seja, aquele que faz saltar as torradas, depois põe e aquilo está sempre a saltar. Só porque aquilo está sujo. É desmontá-lo, limpar aquilo muito bem, está a funcionar outra vez. Muitos anos. É incrível. As pessoas estão fora. Portanto, é absurdo. É muito lindo. Há muitas pessoas que estão de deitar fora e às vezes também é parte um pouquinho de imagem. Porque vocês reparam, ou seja, depois da garantia, não é? Sim. Reparam, na garantia, não acontece. A reparação vai danificar um bocadinho a imagem. E às vezes as pessoas também. Às vezes, há reparações que às vezes há objetos, não os que trouxemos hoje, que são fáceis de montar, são mais ou menos mais profissionais, mas há muitos objetos que são feitos e são termossoldados, ou seja, os parafusos estão por baixo de plástico que foi soldado. Portanto, nós não conseguimos abrir aquilo sem antes destruir um bocadinho do plástico para chegar depois ao parafuso ou partir ali um encaixe. Mas às vezes isso não é nada, é uma coisa muito pequena e se as pessoas não se importarem, nós perguntamos sempre se não se importam. Isto para ser reparado, vamos ter que fazer aqui qualquer coisa, vai ficar um bocadinho diferente, depois se calhar leva uma fita ou qualquer coisa. Certas máquinas são feitas até para não haver essa reparação, né? É muitas, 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 sim. Muitas. A legislação europeia agora neste momento está a atender para a reparação, ou seja, quase tudo agora vai ter que começar a ser reparável e ter que ter até chaves simples, ou seja, nós, para estes objetos vamos utilizar o que temos hoje, vamos só usar chaves normais, uma chave Philips, uma chave Fender, mas há muitos que têm chaves próprias, proprietárias das próprias marcas. E é impossível uma pessoa normal conseguir abrir aquilo. É preciso de alguns truques. No Repair Café nós ensinamos alguns truques de como fazer. Ensinamos como fazer isso, não é? Mas muitas vezes um cidadão normal não faz ideia que há muitos truques. E muitos objetos têm mesmo truques de encaixe. Há encaixes que aquilo, uma pessoa tenta desencaixar aquilo, uma pessoa percebe que aquilo está encaixado, não sabe como e quando faz parte.
E às vezes há ali um truquezinho que é para fazer pressão aqui e depois puxar ali. Sim, às vezes nós temos algum receio também de partir. Exato. É isso mesmo. E aqui, vocês são um grupo com voluntários, certo? Somos. Mas já aconteceu, muitas vezes pessoas vão lá arranjar máquinas e ficam com voluntários. Exatamente. Aconteceu com o Gustavo ou não? Já aconteceu comigo. E são pessoas que vêm às vezes por um motivo, por exemplo, trazem uma torradeira, uma liquidificadora, e depois pensam, ah, afinal vocês também têm uma parte de costura e eu sei costurar. E no próximo edição ela está lá a costurar, fazer reparos de roupa. E é muito dinheiro, isso é muito interessante. Eu acho que a parte do Repair Café também é como nós. Aquilo não é uma loja de reparação, né? As pessoas vão lá para aprender a reparar, para perder um pouco o medo. E é engraçado ver, às vezes as crianças aparecem também, vêm com os pais, né? E ficam, elas ficam ali vibradas, algumas ficam ali do tipo, uau, essa pessoa está abriu nossa aparelhagem, entendeu? E eu acho que isso muda um pouco a cabeça, como as crianças vão consumir daqui para frente, né? Exato. Isso é bem importante. É giro que vocês pretendem muito esse conceito de família, não é? Sim. E é giro também até essa mensagem que temos que passar para os mais novos, a nível de futuro, não é? Pois é. É interessante ter os mais jovens. É engraçado porque realmente a geração antes de nós reparava tudo, a nossa geração já não reparou tanto, a que veio imediatamente a seguir a mim ainda menos, mas aquela mesmo mais nova, eu acho que eles já estão a... Já têm este mindset. Já vão ter uma educação diferente. Exatamente. Vai partir em volta da escola e tudo. Nota-se pela parte até da reciclagem. Isso. Os mais novos já têm outra preocupação que nós, calhar, não tínhamos. Os nossos pais não tinham. Muito por aí. Então, hoje é, como é os dias de jardim, vamos estar de casa aqui ao jardim, e é uma máquina que temos sempre muitos problemas, que é a motosserra. Sim. Em loja existe sempre muitos problemas de serviço pós-venda desta máquina. Por isso, vamos explicar tudo o que é que conseguimos aqui de manutenção, o que é preciso fazer, o que é que costuma haver a nível de pequenas avarias, peças que podemos também aqui trocar, certo? Ok, vamos lá. Vamos isso, Gustavo. Vamos lá, André. Olha, uma das coisas que vocês muito falaram aqui no atendimento ao cliente, que é uma coisa que pode parecer muito básica, mas é que muitas vezes eles trazem novamente, os clientes trazem a motosserra, avariou na primeira utilização. Na verdade, é esse travão aqui, que é uma trava de segurança, né? E quando ela está para trás, ela está desativada, então a máquina não liga. Então, muitas vezes, as pessoas não leem o manual e acabam por trazer a máquina ao... Isso aí acaba de resolver 50% das nossas devoluções. Não, espetáculo. Acabaste de resolver, porque pronto, eu informei-me dentro da área de jardim. Sim. E muitas vezes é começar pelo básico. Ou seja, a máquina vai trancada, os clientes levam, ligam e não funciona. Pois é. E às vezes é só essa patilha que não tem a noção que é necessária patilha antes de começar, que é a patilha de segurança, que é uma máquina que acaba por ser perigosa. Pois é. E muitas vezes, ao chegarem às devoluções, é só explicar esse processo e está resolvido. Pois é incrível, né? Às vezes as pessoas não leem nem a primeira página do manual. Não é o manual. Sim. É que as coisas hoje em dia são tão intuitivas, mas são intuitivas aquelas que nós continuamos sempre a comprar. Agora, quando é uma máquina destas, nunca nem... Pois é. Exato. Nós dizemos, até é uma pequena brincadeira, o típico português é muito... Primeiro começa a montar, só depois que se correr mal ou se for peças, é que vamos ver o manual. Não, aqui a gente vai... Pronto, essa aqui é uma coisa que deve ser falada. Eu que toco novamente no manual, eu acho que é principalmente máquinas muito perigosas, como uma motosserra é. Tanto que no Repair Café a gente tem, às vezes, muito cuidado em alguns tipos de materiais que a gente repara. São coisas que a pessoa pode reparar em casa, mas é bom ter uma segunda pessoa a olhar, né? Então, acho que isso tem que ser levado em consideração. Há uma coisa que também é importante. Nós não nos queremos fazer substituir às lojas de reparação. Uhum. Nós queremos difundir a reparação como uma maneira de entrarmos realmente num mundo um bocadinho mais novo, mais poupado, essas coisas todas. Agora, há máquinas que reparar uma motosserra, uma coisa é a manutenção. Quem a compra deve saber fazer manutenção e basicamente o que hoje vamos estar a falar são pequenas coisas ligadas à manutenção. Se por acaso tiver um problema complicado, começar a deitar fumo, um motor ou qualquer coisa, isto... tragam, obviamente, um reparador especializado. Nós não vamos explicar isso. Embora nós consigamos fazer isso, não, esse tipo de reparação, como é relativamente perigosa, está carregada de vários riscos, nós também não queremos passar isso. Podemos ensinar alguém que seja já alguém que já esteja a um determinado nível. Não? Portanto, tudo isto tem vários graus, mas o que hoje vamos, de alguma maneira, mostrar são coisas que... E muitas vezes vocês passam também esse risco para o cliente. É? Avisamos, claro. A máquina também já não está a funcionar. Temos também a arriscar um bocadinho. Uma das coisas... Temos que danificar mais a máquina ou tentar arranjar. É. Mas, por exemplo, máquinas destas, power tools, não é? Por exemplo, se tiverem um problema mecânico, ou seja, imaginemos que a parte da lâmina está dobrada, nós não vamos consertar isso. Se ela levar uma panada e ficar de lado,
nós não nos vamos pôr a pô-la direita, porque isso vai ser sempre muito perigoso, não é? Portanto, vão ser problemas relativamente comuns. Há coisas que não... Essa parte elétrica, às vezes pequenas peças que possam também encomendar, exato. Limpeza, os filtros, já são mais muito com os filtros e tudo, pequenas borrachas, não é? Há muito por aí, às vezes, as escovas elétricas. Isso é espetacular. Olha, hoje o que nós vamos fazer é uma coisa realmente muito simples, que é ensinar a substituição de uma corrente, por exemplo, de corte, né? Que as pessoas às vezes acham que é uma coisa tipo do outro mundo, elas não leram o manual, né? O manual mostra que é uma coisa muito simples. Então, a parte do tem a segurança, tem certos cuidados. Quando fizer a reparação, tenha sempre em mente que o aparelho deve estar sempre desligado da corrente elétrica. E é muito aconselhado você usar luvas de proteção, certo? Principalmente essa que tem partes cortantes. E o que temos que sempre trabalhar bastante é com a segurança, não é? Sim. Prevenir sempre esses acidentes, não é? Sim. E acho que é fundamental. E vocês também trabalham com o público, também têm muitos voluntários. Faz parte também do que nós ensinamos. Ou seja, acho que isso é logo a segurança, é a primeira regra, não é? Sim, uma das regras é exatamente as que o Gustavo estava a dizer. Essa é logo a primeira, não é? Há pessoas que muitas vezes esquecem. Pois é, e é uma coisa que é imperdoável. Não se pode esquecer isso. Olha, esse tipo de cabo é um cabo muito curtinho, né? Mas é uma boa prática, principalmente nos cabos mais longos, eu tiro ele da ficha e ponho ele em cima do colo, entendeu? Tem que estar sempre à vista, né? Tem que ter certeza que ela está desligada. E nesse caso aqui, é mesmo esses tipos de extensões que tem as lâmpadas, né? Que a gente consegue ver que... Se está ligado ou não. Quanto mais segurança, nesse caso, melhor, ok? Concordo. Principalmente para as pessoas que não estão muito acostumadas. Então vamos lá, vamos agora começar pela parte mais simples, que é a lâmina. Nesse caso, a gente tira geralmente essas bainhas que protegem, né, a parte da lâmina. E temos aqui essa abertura lateral, que ela é a parte onde capsula a engrenagem que faz a corrente rodar, né? Então vamos tirar ela. Começamos por folgar esse anel, que geralmente é o anel mais interno. E depois passamos para o anel mais externo. Ele é o responsável pela tensão dessa parte interior da lâmina. Certo? Ou seja, a gente começa a ver aqui que a corrente fica mais folgada, né? E aqui a gente consegue tirar já a tampa. É uma coisa super simples. Nesse caso, essa espaço. Essa máquina está muito bem tratada, né? Ela está bem limpinha, mas essa aqui é a zona que acumula muita sujeira, né? Ela puxa o parte do tá por entrar serragem, sempre vem para cá. Então, olha, aproveitamos que está aberta e vamos aqui dar uma limpadinha. E às vezes pode ser só essa limpeza, né? Às vezes pode estar aí sujidade, já está a prender a lâmina, tem a mesma forma de corte. Às vezes entra aqui um pedacinho de um galho, por exemplo, e faz com que ela não consiga dar aquele primeiro arranque, então ela vai ficar ali bloqueada, né? Então abrimos, tiramos, a lâmina está aqui, ou seja, agora vamos tirar a parte da corrente. Ela veja que ela está bem folgada. Ela praticamente sai essa parte interior. Ok. E está a corrente lá de fora. Aqui vamos aproveitar também para tirar aqui um bocadinho dessa sujidade que está aqui. Certo? Ver se é. Então, uma coisa que às vezes pode prevenir muitos problemas futuros é visualmente olhar, ver se não está nenhum pedacinho de plástico ali já ceder, ou se não tem uma parte metálica que já está meio torta, que pareça que não deveria estar ali. Isso pode ajudar. Ou seja, aqui é o antes do reparar, né? Ou seja, a máquina ainda não está com problemas, mas... Sim, fazer uma manutenção, né? É mesmo antes de pensar em envolver e achar que, pronto, está avariada. Perceber, às vezes, fazer uma primeira análise, né? Perceber se há aqui um problema básico que conseguimos resolver. E às vezes mesmo para guardar. Uma pessoa usa, por exemplo, isto, sei lá, numa determinada altura do ano, depois quando vai guardar, só mexer daqui a 5 ou 6 meses... Ora, é o Repair Café, não é verdade? Como é o Repair Café, temos aqui os cafezinhos, faz parte do Repair Café. Então, dentro do que eu entendi de Repair Café, vocês são uma pequena família, há sempre um cafezinho e uns bolinhos. Vocês podem ser primeiro, não é verdade? É o teu que queres. Podem deixar a minha ainda para eu tento sempre também que o voluntário participe no arranjo, no fundo, sim. Não é? Sim, é um bocadinho criar sempre este conceito que vocês fazem. É quase estarem juntos a uma mesa e estarem ali a tentar resolver uma máquina, não é? Nós queremos sempre que o voluntário também agarre na máquina, nem que seja só abrir
pode ter um bocadinho de receio, mas tem que agarrar na chave, tem que fazer alguma coisa. Isso vai fazer diferença para criar também aquele bichinho, para começar a pensar, se calhar aquela torradeira tem lá em casa, eu até consigo fazer alguma coisa. Exato. É isso mesmo. Olha, aquilo mesmo é um ambiente muito giro. Eu falo na brincadeira que aquilo é a festa da reparação. As pessoas estão lá, festa, as pessoas estão ali a se divertir, porque reparar é divertido, né? Eu acho que quando você tem um pouquinho do conhecimento para fazer aquilo, já é o suficiente para se divertir com aquilo. Então pronto, vamos ter aquele desafio, não é? É. Aquele desafio eu acho que consigo arranjar e vou tentar arranjar um bocadinho, criar esse desafio e esse bicho no cliente. Olha, eu me lembro de um essa história eu conto muitas vezes, é de uma moça que trouxe um micro-ondas, eu acho que foi um micro-ondas, que era uma resolução relativamente simples, e ela trouxe duas crianças, dois filhos pequenos, então uma ficou o videogame o tempo todo, e a outra estava ali, tipo, estava maravilhado com aquilo. No final da reparação, eu pus ele, durante a reparação, eu pus ele para tirar os parafusos e tal, e ele ficou super feliz com aquilo. E no final da reparação ele fala alguma coisa ao ouvido da mãe, assim, a mãe fala, não, pergunte a ele. Indicando que ele deveria perguntar a mim, né? E ele fala, olha, o meu comando da PlayStation, um dos botões não está a funcionar muito bem. Você acha que eu consigo reparar? Aquilo foi fantástico, né? É a pergunta que a gente quer ouvir todos os dias. Exatamente. E eu falei, sim, você vai pegar um dia, assim. Vai juntar, vai num fim de semana, vai juntar o seu pai, a sua mãe, vão sentar numa coisa, vão pegar o irmãozinho e vão fazer aquilo uma tarde muito gira e vão reparar o seu comando. E ele saiu dali com aquele poder do tipo, pai, eu consigo, né? ao menos vou tentar. E eu acho que isso é motivo, acho que é como falei, é mudar imagina ele conseguir e depois voltar a jogar aquele comando, aquilo é um orgulho logo enorme. Claro, foi eu que arranjei. E é isso, a próxima vez que acontecer algum problema, ele vai tentar reparar, ele vai tentar perceber como é que eu consigo arranjar isso. Eu acho que essa é a hoje em dia há muita parte de vídeos e tudo, eles vão pesquisar no YouTube, o que for, eles vão pesquisar como fazer, essa é a ideia. Então vamos continuar aqui? Olha. Continuando, então agora vamos ensinar aqui a parte do montar. O desmontar já foi, viram que foi super simples. Montar é basicamente o contrário, aqui tem uma diferença. Que é a questão que dificulta um bocadinho é a parte de manter os encaixes dentro da lâmina, né? do suporte, enquanto se aperta o parafuso. Eu posso te ajudar? Então vamos lá, o Rafael vai estar aqui a me ajudar. Como se fosse o voluntário. É, se fosse voluntário. O cliente, não. Voluntário, o cliente, isso mesmo. Temos que ver sempre como é que se monta, não é? Geralmente, as correntes têm aqui um esquema de como é que ela vai ser montada, ou seja, a peça tem que estar da mesma maneira, não é? Sim. Ou seja, a maneira como ela está a entrar, e ela vai ter que entrar por aqui. Nesse caso, ela está ao contrário. Pera lá. Vendo? Ou seja, a parte quadrada. Ah, sim, exatamente. Exato. Ok. Isso é uma coisa gira também. Ou seja, às vezes você vai reparar uma coisa em casa. Fala, não tenho vergonha de chamar um amigo para fazer? Fala. Sentam ali um bocadinho, conversam um bocado, depois vamos reparar aqui. Sim. E às vezes é necessário essa troca de ideias, né? Também. Sim. Às vezes um apoio, tudo, né? Um segurar, o outro dá uma dica, vamos com calma, não é bem assim e tal. E às vezes as pessoas, há muitas indicações nas máquinas, pequenos bonecos, digamos, que as pessoas acabam por nem ver, nem reparar, nem ligar. Passarem despercebidas. É lá. É isso mesmo. Não gostava. Não seria isso que eu estou com. Eu estou com. Estás com. Ainda me corto. É isso. Deixa eu tentar aqui. Queres umas luvas, Rafael? Olha, se precisar de outras luvas, aqui, isto está em segurança. É a primeira regra. Exato. Já aprendi. Qualquer dia eu tenho que ir ao Ripper Café. Acho muito bem. Não espero mesmo. Mete as luvas. Se vais mexer, tens de meter as luvas. Pois é. Então, pera lá. Vai ser pouco tempo. Só que eu não estou a mexer. Dá uma luvas para aqui. Quando você está aí, eu vou aqui começar. Ora bem. Agora já podes ajudar. Agora já está habilitado para isso. Ok, vamos lá. Quem vai pôr? Certo, ou seja, não é? No fundo, este desenho que corresponde a este, não é? E nesse caso aqui a gente vê que é uma parte que é mais quadrada, né? É flat, e a outra é mais angulada, que é a parte que a gente tem que coincidir com o desenho. E é só cumprir esse desenho. Cumprir o desenho. Ela depois encaixa na perfeição, não é? Isso. Geralmente o nome da marca ou alguma coisa assim está sempre lida de forma normal, né? Não está de contrário. Tem que estar bem visível, né? Então aqui nós vamos começar agora a encaixar, certo? Tá já aqui no lugar. Agora vem aqui a segunda parte, que é encaixar essa parte aqui no motor. Ok, que é depois conseguir apertar, certo? Isso mesmo. Vamos por aqui. Podes explicar, não tem problema. Olha, então ela encaixou, notamos que esses dentes, né, essas engrenagens da corrente encaixam perfeitamente no motor. Ok.
Então começamos a... Sim, isto de facto tem que ser um trabalho que tem que ser feito com ajuda, não é? Sim, isto, de preferência com ajuda. Só uma pessoa estar a fazer isto é complicado. Aqui tem que tirar, que eu acho que não ficou bem encaixado. Vamos tentar de novo. Sim, é importante que fique sempre bem apertado. Isso, isso. Tem que estar muito bem seguro. Máquinas deste género. É. Ela quando se monta fica com uma folga e depois mais tarde trancas. Tem um género de encaixe, não é? Aqui já está. Uhum. Esse lado está. Tá. Saiu aqui de dentro. Mas este aqui não faz mal, este depois isso. Vai ser apertado, não é? É normal que ela esteja ainda, pode soltar. É, ela vai ficar... Ela vai sempre assim, não é? E depois... É agora que tu apertas. Isso, exato. Agora a gente tem que ter cuidado. Aqui é realmente ver que essa parte do dentro do da corrente, né? Sim, tá bem encaixada na parte do motor. Ficou bem engrenada, né? Espetacular. Então, ela é normal, tá folgada, e a gente agora volta a pôr a tampa. Encaixar a tampa e agora é que fazemos o aperto. Isso mesmo, vamos primeiro aqui fechar um pouquinho. Certo? E agora vamos apertar na parte de fora, que é a parte da tensão, né? O anel exterior. Vamos verificar se os dentes estão todos no sítio. Agora apertas bem. Fazemos aqui uma tensão. E acabamos por apertar a parte isso aí, o vermelho acaba por ser o que tranca agora. Isso, é a tranca, sim. Então, o outro é a tensão. Fica bem apertada e esse aqui já não move mais. Pois uma coisa importante é realmente a corrente estar justa, não é? Isso, justa. Isso, é. Ela não pode ter folgas. Grandes folgas, tá vendo? É. Ou seja, ela aqui está mesmo bem... Ok, e agora o que é que nós vamos fazer? Um pouquinho de barulho para ver se está funcionando, tá bom? Podemos ver se o óleo estava no nível, pois é, não é? Boa ideia. É, aqui nós temos o óleo no mínimo, porque nós estávamos a transportar a serra, né? A motosserra de casa para cá. Quer completar aqui um bocadinho? Esse é o óleo, né? É um óleo próprio, não é? Esse óleo, para a serra, convém sempre ter um bocadinho de óleo, que é para conseguir isso, também... Isso mesmo. Ela, no fundo, está a lubrificar essa parte de dentro da serra. Isso mesmo. No fundo, tem uma espécie de carril, não é? Onde ela isso funciona. Mesmo. Isto é um consumível, não é? Sim. É normal acabar ele. Sim. Algumas máquinas costumam trazer, até sim, já. Sim. Então, nós estamos a tratar de uma motosserra elétrica, também há dois tempos, não é? Sim. Funciona um bocadinho diferente, é um pouco mais complexo, mas a parte de montagem... A troca da corrente é muito parecida. É muito parecida. Né? O que muda é o motor. A forma que o motor sim, trabalha. Sim, há a bateria, também há a bateria. Exatamente. Sim. Ou seja, então tem óleo, vamos lá por ela para funcionar. Vamos aqui fazer só um bocadinho para ela não... Vamos fazer aqui algum barulho. Vamos ter sempre cuidado quando apontamos, não é? A posição de agarrar, não é? O que nós vamos fazer? Essa é uma ferramenta que faz muito barulho, então sempre que nós usamos uma motosserra... Sempre pela segurança. Isso. Aqui eu agora se fosse trabalhar com... Ou cortar alguns ramos ou... Teria que ser usar os óculos exatamente. Sim. Isso é essencial. É perigoso, que pode também saltar... Sim, é muito perigoso, principalmente madeira... Uma coisa qualquer. Olha, eu vou pôr aqui só para simbolizar. Eu diria que se calhar, por exemplo... Quem estaria a trabalhar poderia ter aqui, e nós poderíamos, se calhar, usar uns mais pequeninos também. Estes não têm o mesmo grau de segurança, têm um bocadinho menos. Também depende do volume. Depende do volume. Estes são aqui quatro. Também só vamos fazer uma vez, só para também. Não vai serrar a mesa. Não vamos serrar a mesa, penso eu. Mas pronto, mas é muito alto, não é? São cerca de 100 e qualquer coisa decibéis. E o uso de portanto, destes protetores vai baixar pelo menos assim, entre os 20 e muitos 30 decibéis, que é muito. Sim. Vamos então experimentar. Vamos lá. Tem que ligar a ficha. Espetacular. Ok. Vamos voltar a desligar, né? Desligamos novamente. E estamos outra vez seguros. E essa aqui já está. Vamos aqui a bainha para evitar acidentes. Uhum. E essa aqui agora já está preparada para mais uns anitos aí a cortar. Assim, mais coisas que podemos falar da máquina. Podemos ver aqui a parte. Sim, essa máquina. Afiar, por exemplo, a parte da serra. Sim. É, a fiação, eu já vou dizer, sim, pode ser um... Acabamos esta parte, não é? De demonstrar completamente, é só também às vezes explicar que é possível, no fundo. A serra, a motosserra, ou nós trocamos a corrente, né, por uma nova, quando ela começa a ficar... Gasta. Ou então nós fazemos a afiação dela. Né? Há uns kits para afiar, no fundo...
basicamente é uma lixa, vamos no fundo afiar estes dentes, isto encaixa, tem um ângulozinho, que é o ângulo com que estão as lâminas, e pronto, é uma coisa manual, no fundo, dá algum trabalho. Para quem tem o tempo e o gosto, poderá fazer isto aqui e poderá afiá-lo. Que é possível. É possível. Tudo que é estes consumíveis e estas formas de fazer manutenção existem à venda e é fácil comprar. Exatamente. E arranjar. Ou seja, né? Lá está. É daquelas coisas... Uma coisa é deitarmos fora, porque ela já está, sei lá, oxidada, levou muita pancada e já está muito má. Outra é acharmos que ela já não está a cortar, porque está gasta. Não tem mais defeito nenhum a não ser estar gasta. Aí podemos afiá-la. Okay. Embora muitas vezes as marcas tendem para vender, ou seja, novas correntes. Pronto. Uhum. Uma coisa importante, essa corrente não estiver afiada, ela vai prender. E o facto dela prender é muito perigoso, porque a máquina pode dar um encontrão, saltar e causar acidentes. Portanto, a máquina, uma motosserra só se deve usar quando ela está a funcionar na sua velocidade máxima. Devemos ter, temos que posicionar o corpo, não é? De determinada maneira, agarrar com algum ângulo. Exatamente, ter... E realmente, se não tiver afiada, podemos ter isso tudo bem, ela não estar afiada ou estar há muito tempo oxidada, e uma pessoa tirar aquilo de uma garagem, aquilo está tudo oxidado e é perigoso. Sim. Portanto, temos que ter esse cuidado. Sim. E é sempre aquela boa dica que deste, que há certos artigos, às vezes nós usamos um bocadinho a nível sazonal, às vezes antes de arrumar, limpar. Fazer a limpeza toda, quando voltarmos, ele está impecável. Sim. Limpar, lubrificar, pôr algo para não oxidar. No caso das motosserras, o que acontece é, essa parte de dentro, imagina, nós cortamos lá algumas serras, algumas coisas assim, e guardamos ela em seguida e só vamos usar daqui a um ano, digamos. E essa parte que fica aqui dentro, com pedacinhos de folha e os galhos e tal, tem muita umidade. Então ela acaba por enferrujar a parte da corrente que fica aqui dentro. Uhum. Então depois de usar, limpar. É. Muito bem. Certo? Temos aqui também depois outra máquina. Sim, temos sim. Depois... Ah, vou aqui falar uma última coisa aqui... dele. Olha, essa máquina aqui chegou... Só por aqui a segurança, né? Limpar, sim, boa. Sim. É que essa máquina aqui chegou a nós com uma... Com um defeitinho aqui, não sei se vocês vão conseguir ver, ela já está começando a ficar com o cabo ressecado. Ok. É. Certo? E assim, nesse caso aqui, o desgaste ainda está no início. Então aqui a gente poderia pôr uma fita isoladora e usar naquele ano, certo? Mas o melhor aqui seria a substituição desse cabo no mais curto espaço possível, certo? Ou seja, abre-se a máquina. Abre-se a máquina. E troca-se o cabo a partir de um encaixe que tem aqui nessa zona da interior. Seria um cabo igual, com as mesmas especificações que estão sempre estão sempre escritas, portanto, isso vende-se montado. Esses pequenos pormenores, o básico, no fundo, está aí tudo, no fundo, a indicação. Não é um cabo qualquer. Não é um cabo qualquer. Não, tem que ser um cabo, pelo menos, com estas dimensões. Fio é tudo fio. Não é. Certo? Então, ou seja, essa aqui dura mais alguns anitos. Ah, para o ano que vem, para a próxima utilização, vamos trocar esse cabo. Exatamente. E está impecável. A única coisa que podemos aqui ainda fazer, penso eu, em termos de manutenção, como é um motor elétrico, se ele trabalhar muito, eles têm escovas, nós já fizemos uma vez um paper café também com vocês. É só para também mostrar no fundo, a outra máquina também. É. Sim. Sim, seria... Só dar aqui uma pequena indicação, aqui é o filtro, as escovas... As escovas, outra máquina é muito rápida. É soltar e trocar as escovas. E depois também, consumíveis no fundo, isso também compra-se facilmente. Sim, são as escovas são uns bloquinhos de grafite, basicamente, com uma mola, que quanto mais forem usadas, mais depressa se gastam e quando se gastam depois deixa de funcionar e às vezes também, muitas vezes estes motores que estão a trabalhar junto de coisas úmidas, de ambientes úmidos, também entra às vezes água lá para dentro para o motor e depois as molas oxidam e são coisas que são muito baratas, são consumíveis muito, muito baratos e muito simples de trocar. Aliás, geralmente, uma coisa que também aconselhamos também, quem for abrir a máquina, quando comprar a máquina tem um manual, guardem um manual. Quase todas estas máquinas, deste grau de mecânicas, não é, de jardim e assim um pouco mais pesadas, muitas destas que vocês têm aqui no Levoir, são máquinas que têm instruções e dizem quais são as peças e explicam um bocadinho isso. Sim. Portanto, é ter esse cuidado, manter o manual e trazer para a futura referência. Muitas vezes em loja vocês e noutros sítios têm estas peças. Sim, nós também. É o nosso primeiro Repair Café. Sim, sim. E já, quem já quiser também pode ver. Está no YouTube. Sim, temos um em que mudamos. Temos Repair Cafés. Com já algumas máquinas que já trouxemos aqui. Por isso também podem acompanhar e ver no YouTube outros Repair Cafés que já tivemos. Ou seja, isso que o Gustavo poderia mostrar agora. É realmente uma coisa que nós já temos demonstrado noutra situação. Por isso é que hoje também
fomos um bocadinho mais ali à parte da lâmina, sim, e sim, perceber aqui outras coisas que às vezes também costuma dar problema, um bocadinho por aí. É isso mesmo. Sim, sim. Boa. Pronto. Então fazemos. Contra esta máquina, acho que sim. Pronto, acho boa. Que estamos. E agora... Vamos trocar então. Vamos sair e o Pedro vai ajudar. Vamos receber agora também o Pedro é uma estreia. Vem cá. Olá, Pedro. Olá, boa tarde. Outro voluntário temos aqui, é o Pedro. Pedro mais Melo. Um voluntário do Reaper Café. O Pedro vai fazer aqui com outra máquina, uma máquina que também costuma dar aqui alguns problemas. Um bocadinho mais pesada. E às vezes coisas um bocadinho simples. Sim. Deixa eu... Portanto, isto é uma máquina de lavar... Alta pressão. De alta pressão, com água. Pedro, antes de mais, tu também entraste... Como é que entraste aqui no Reaper Café? Eu entrei... Não dias que eras cliente e ficaste voluntário. Não, no meu caso não foi assim. Mas foi por ler uma notícia sobre o Reaper Café que... ou melhor, num dia em que eu estava a reparar uma coisa em casa, depois a falar com um amigo meu sobre, olha, estava aqui a tentar reparar, naquele caso era uma máquina de fazer pão, e essa pessoa disse, mas olha, que há uma coisa que é o Reaper Café, não sei o quê. Ah, espetacular. Ah, isso é espetacular, tenho que ver o que é isso. E fui à procura. E foste lá com a tua máquina? Que entrei, não, essa reparação eu consegui fazer. Conseguiste resolver? Isso, então, já ias com alguma experiência. Não. Se eu reparei isto, sem nunca ter pegado numa máquina daquelas, sou capaz, se calhar, de ir até ao Reaper Café e experimentar fazer qualquer coisa. Foi nessa altura que entrei em contato com ela. É interessante porque qualquer pessoa pode ir. Não precisamos ter imensa experiência. Sim. Alguém que tenha aqui, às vezes, não é preciso saber muito. É ter o bicho de tentar resolver, não é? Sim. Vocês também conseguem ensinar dizer, algumas em coisas. Em casa, algumas coisas vou tentar abrir e... Às vezes é só pesquisarmos um bocadinho e conseguimos resolver coisas super simples. Ou comprar uma peça que seja preciso substituir, porque há algumas coisas que não dá para corrigir. Mas nesse caso, depois dessa reparação, nem todas têm, mas essa teve sucesso, achei que fiquei motivado para... E foi-se lá ter connosco. E fui ter com eles para começar. E acho que isso é super interessante, passar um bocadinho essa mensagem que qualquer pessoa pode entrar aqui no Reaper Café. Qualquer pessoa tem este voluntário, tem bichinho, nem que vá lá só para perceber como é que é, para ver um bocadinho a experiência, não é? Há mesmo pessoas que se oferecem para trabalhar no Reaper Café, para nos ajudar no Reaper Café, e dizem assim, eu não sei reparar nada, mas queremos ajudar. Então podem ajudar a organização, podem filtrar as pessoas que entram e, olha, tu podes ir para este voluntário. Eles depois começam a perceber o que é que cada voluntário faz, porque há voluntários especializados em determinadas áreas, não é? Por exemplo, o Gustavo tem uma especialidade, o Pedro terá outra. Boa. Portanto, todos têm algumas necessidades e depois é preciso saber também quem chega. Espera aí, para onde é que nós podem também encaixar, onde, não é? Onde é que tu vais encaixar? Pronto, e nós estamos a fazer agora até um bocadinho de back-office disso, o Pedro está a ajudar nesse trabalho também. Estamos a fazer um bocadinho de back-office, perguntamos às pessoas o que é que elas têm para reparar e nós vemos muito onde bom. É que vamos encaixar já de antemão. Mas estamos a precisar de 100 pessoas, até mesmo para o próprio café, por exemplo. A minha mulher é uma das voluntárias que faz bolinhos. E então, pronto, está, ele leva os bolinhos e serve os cafés e não sei o que mais. E ela não sabe preparar nada. Aqui também sabe, mas... Gosto assim, daquele ambiente e estar mais à vontade aí. Não é? Muito portanto, bom. Qualquer pessoa pode ser voluntário. É isso. Desde Pedro, que tenha presente. Vamos a isso. Ora, então, para a utilização desta máquina, as recomendações da própria marca são, para iniciar a utilização, a primeira coisa que se deve fazer é ligar aqui a mangueira, a parte da mangueira que fornece, né? A água, porque a máquina não fornece a água, não é? Será a água da rede. Depois... Há pessoas que jogam que isto começa logo a funcionar, exato. Sim, e como também eu tenho outra entrada, há pessoas que às vezes podem pôr a mangueira na outra entrada e às vezes não vai mudar, exato. Pode acontecer. Aqui, esta aqui será a saída de alta pressão, que vai encaixar neste, na parte aqui da, na da pistola, digamos assim. Tem aqui um processo também, só de clique. Depois tem a parte elétrica, depois de... Não, é? Depois não de... mas ainda, ainda antes, não, ainda assim, ainda de antes disso, como está aqui, há uma pressão que é a pressão da rede, não é uma pressão muito alta, mas é a pressão da rede, eles recomendam que se faça um primeiro teste de... Uma purgazinha, não é? Uma purga para entrar água dentro do sistema. Ok. O gatilho, digamos assim, que faz sair água sob pressão, tem uma proteção. Ele não ativa, não se liga não é assim facilmente, sozinho, não é? Portanto é preciso carregar um botão, tem uma segurança. Até por causa das crianças, sim, e tudo, muitas vezes. Porque esta máquina até é um bocadinho perigosa até, ou seja, alta pressão... Sim, tem uma alta pressão, sim, é? Pode tivemos um antes olho, uma qualquer... motosserra, mas... Esta também pode ferir. Mas esta também pode ser perigosa. Nós aqui nem vamos testar, aqui não temos a mangueira e nem vamos bem aqui E a semelhança da motosserra, para além das preocupações de segurança que devemos ter connosco, devemos também ter uma preocupação com o que é que nos rodeia no momento em que vamos utilizar. E então,
neste caso, que são coisas de jardim e que uma pessoa pode usar num quintal, se tiver uma vivenda, num quintal de uma casa, eventualmente pode haver crianças, pode haver animais de estimação e é preciso, antes de começar a usar... Até que eu estou a fazer o teste, muita direção logo assim no chão, mas agora não está ninguém, temos sempre essa precaução. E ter sempre uma percepção de como é que estão as coisas à nossa volta, se há crianças ou não. E quando deixamos a máquina também desligá-la. E quando deixamos a máquina... Legal, não vão eles querer estar a brincar com isso. Muito bem. E aqui, esta proteção aqui, depois de desligar, ele passa a funcionar normalmente. Uhum. E é ativada depois pela pressão de água, acho. Ainda não está ligada, portanto a água que sair daqui sai só com a pressão da rede. Sim. Depois desta parte está feita, de se verificar que sai água, então tem aqui um interruptor, que é sendo um interruptor é de girar. É, só girar para o lado, né? E ela é elétrica, lado. Ligamos, ao, tem, obviamente. Esta depois só tem uma potência, né? Sim, só tem várias. Esta só tem duas posições, on e off. Sim, e depois podemos derrubar o. O parte do jato, exato, digamos. O parte do jato poderá ser regulado. Um jato de 3 em 3 saídas, né? Pode também gerir isso. E então depois de se ligar. Quando voltar a utilizar, já vai sair com já vai ter aquela força, a pressão que queremos. Aqui nesta máquina, assim, problemas que podemos ter, aqui a parte da manutenção... Deixa montado. Não, é para falar dessa parte. Ah, vais montar, exato. Tem menos operações de manutenção que tem a motosserra que tivemos a ver antes. As duas... A coisa que há que verificar e eventualmente fazer periodicamente é substituir os vedantes, que neste caso são o rings. São essas borrachinhas de plástico, de borracha. Na ponta de alta pressão, depois aqui nesta há também... Espetacular. Isto são coisas que compramos em loja. Exatamente. Então, temos aqueles. Temos também estes, né? Temos maiores, então, há vários tamanhos. É importante saber sempre o tamanho. Aqui. E ainda mais uns para substituir o vedante na manga. A bucha. Não, sim. O vedante aqui. O vedante vai a tornar, no fundo, o equivalente. Que liga à máquina deste lado. É para ela funcionar mesmo a 100%. Sim. Às vezes são estas pequenas borrachas, estão desgastadas, não é? É. Ou às vezes até podem saltar, podem sair. Convém sempre verificar estas... Estas borrachinhas. Só substituir uma para percebermos também aqui a. Se vocês repararem. Isto é tão pequenino que não se vê bem, mas esta borracha já está a ficar carcomida. Ou seja, com encaixar e desencaixar muitas vezes, digamos, a borracha tem junto dela uma espécie de um solvente que a torna sempre mais. Mas isto que o tempo vai secando. Ou seja, passado um ano ou dois, as borrachas começam a secar. E o facto de estarem secas não vão mudar. Sim, começam a ganhar pequenas rachas. E o que acontece muitas vezes com essas máquinas é que começam a pingar. Pedro. Pois, neste caso, vedante, não é? Acaba por pingar, da máquina. O Pedro, esta aqui mudou. Será mais crítica porque é de alta pressão, não é? E, portanto, É que tem que estar mesmo impecável. Sim. Exato. E como tu substituíste, é super tu em segundos tiraste, colocaste e está feito. E às vezes isso pode resolver o problema de uma máquina, não é? Sim. Estas máquinas de café muitas vezes são. É uma coisa comum, não são máquinas totalmente diferentes, mas as máquinas de café muitas vezes têm exatamente este mesmo problema, que é o vedantezinho que se gasta. No caso de máquina de café, às vezes é pela água ser quente, que se gasta aqui é pela pressão. A máquina de café é os dois, ambos. É a pressão e é o calor. Aqui é mais só a pressão, sendo que aqui a pressão é muito grande. Pedro. Em termos de segurança, esta máquina não é tão. Não faz tanto ruído como uma motosserra, mas ainda assim tem os valores que eles indicam, são de 95 decibéis. Sim, interessante, até podes virar. Calhar, muitas vezes nas máquinas tem todas as indicações, nós muitas vezes não ligamos, não é? Aqui. Mas tem imensas indicações importantes. É a partir de um determinado nível de decibéis? 87 decibéis é o máximo legalmente permitido para trabalhar durante 8 horas. Ok. Portanto, 8 horas sujeito a uma pressão sonora de 87 decibéis. Esta máquina tem 95. Certamente que uma pessoa que vai usar não vai estar 8 horas a usar, mas já dá uma indicação de que é um nível de pressão sonora elevado e, portanto, ter algum tipo de proteção. Estava à espera de ter esse valor elevado.
ter algum tipo de proteção é melhor, porque senão depois mais tarde na vida vamos estar a sofrer. Espetacular. Pedro, eu acho que... Aqui, pois, às vezes pode ter algum problema a nível elétrico também. Acho que podemos falar também está tudo okay. do que é que podemos aqui falar, para além disto. Eu acho que aqui esta máquina, como as outras, tem também a parte elétrica. E tanto estas aqui, geralmente, esta não tem em particular, mas há muitas que têm um enrolador. E o enrolador, muitas vezes, com o uso, a mola deixa de enrolar, deixa de funcionar. Tu, no outro dia, estiveste a fazer um de um aspirador, não foi? É uma coisa também, muitas vezes, recorrente. Esta não em particular. Nesta não tem. E às vezes, quando isso acontece, o problema é simples? O problema geralmente é simples, é trocar essa mola. Geralmente é uma mola... São molas que muitas vezes não existem à venda, não é um consumível, mas conseguem se encontrar em lojas especializadas, ou muitas vezes na internet, ou tentar encontrar isso. Nós, outra coisa é tentarmos resolver isso. Nós já conseguimos resolver fazendo pequenas alterações à mola, ao equipamento, mas sendo que estamos a tentar aqui reparar os aparelhos o mais próximo do que eles estão na realidade. Vocês também acabam já a ter... Já algumas peças, né? Já começam também a ter ali algum material que às vezes pode... Nós no Repair Café guardamos algumas coisas que vão sobrando. Nós não temos a capacidade de reparar todos os objetos, ou seja, há sempre alguns objetos que nós não conseguimos reparar nos Repair Café e alguns somos doados para peças e desses alguns nós, de alguma maneira, guardamos algumas peças que às vezes vão dar para futuras reparações. Mas às vezes conseguimos mesmo fazer peças. Mas o que eu estava a dizer é que esta máquina em particular é muito simples, e o que tu estavas a falar dos O-rings, mas pode ter, não esta em particular, mas as máquinas de alta pressão, eu tenho uma que tem um enrolador, e neste momento já está a ficar com um enrolador um bocado estragado, estou a pensar que vou ter que... Por exemplo, que ir ao River Café. Aqui também mais para fechar. Já passou aqui um bocadinho o nosso tempo, acho que já conseguimos aqui mostrar algumas indicações, principalmente aqui dentro das máquinas de jardim. Sim. Aqui também criar um bocadinho o bichinho também ao cliente, para se tiver dúvidas a outras máquinas, aparecer. É no FabLab também. O próximo edição do Repair Café vai ser dois a duas semanas, no FabLab Lisboa, logo no primeiro sábado de abril. Não é só de jardim, é de tudo. As pessoas podem se inscrever para tudo. Nós geralmente dizemos o que é que vamos fazer. Eu penso que nesta sessão vamos ter costura, vamos ter eletrodomésticos, eletrónica e carpintaria. Carpintaria e marcenaria é o que vamos ter. Mas poderemos ter mais ou menos, mas em princípio é o que está o set. Portanto, nós vamos anunciar isso, penso eu, amanhã. Vai sair amanhã. As pessoas podem se inscrever no nosso... Sim, em primeira mão. As pessoas podem se inscrever no nosso... Bem, através do nosso Instagram ou do nosso Facebook. Tem lá um link. O link tem um pequeno questionário. As pessoas dizem qual é o objeto. Dizem qual é que acham que é a avaria. É importante também saber, para nós fazermos uma triagem. Há algumas coisas que nós dizemos logo, olha, não vamos conseguir. Nós não arranjamos automóveis. Pronto, se alguém puser um automóvel, nós dizemos, pronto, temos pena, mas não dá para arranjar desta vez. Se calhar até haja alguém dos voluntários consegue, mas não aqui neste evento, portanto, fazemos sempre uma triagem, ou televisões com vídeos partidos, ou ecrãs partidos, há determinadas coisas que não conseguimos fazer mesmo, por muito boa vontade que temos, e temos, como aqui tivemos, uma hora, ou seja, cada objeto tem uma hora para ser preparado. O nosso evento são 3 horas e cada voluntário tem 3 objetos para fazer. Às vezes há voluntários que fazem 4 e outros fazem 2, mas temos que fazer aquela gestão. Portanto, o tempo indicado que nós temos é mais ou menos isso. Nós vemos que a reparação que nos estão a dizer vai demorar 3 dias, nós dizemos, olha, não vamos conseguir fazer essa reparação. Há reparações, por exemplo, da carpintaria e da marcenaria, que às vezes com o colar ficam lá. E depois, passado uma semana, vão lá buscar aquilo que depois está colado. Claro, pronto, basicamente é isso. Pedro, alguma indicação aqui final para os nossos clientes? Em relação a este equipamento, a única coisa que poderia dizer era fazer uma verificação do cabo de vez em quando, se todo ele... Está bom, como aconteceu na outra, que era aquele pequeno pormenor. Às vezes é verificar todo o cabo, não é? Sim, neste caso é um cabo mais comprido. E às vezes fica mordido, às vezes. Ou pode ser mais fácil escapar, não é? Portanto, ter alguma atenção. Especialmente se o cenário de utilização habitual for só de vez em quando, não é? E portanto depois fica arrumado durante não sei quanto tempo. Muito bom. E apareçam, não é? Nós queremos dizer mais voluntários, não é verdade? Mais voluntários e também mais pessoas com coisas para nós. Muito obrigado, Pedro. Muito obrigado, Rafael. Obrigado, Gustavo, também. Então, continuem a acompanhar os Dias de Jardim. Logo, às 9 horas, vamos ter mais um live streaming, por isso não percam. Os Dias de Jardim, amanhã, vão estar em espaço físico, nas lojas, a partir das 10 da manhã, não se esqueçam. E depois volta ao espaço digital a partir das 6 horas.
Por isso, aproveita este dia de jardim. Muito obrigado, até à próxima e um feliz dia do pai para todos.